Como a mais antiga instituição financeira do país, tivemos o privilégio de crescer com Portugal e com todos os portugueses. Foi para celebrar a nossa história e o valor do tempo que criámos uma edição exclusiva de capas Super Brands. Cada capa, uma obra de arte única e singular. Desenhada com técnicas artesanais do passado que se encontram com as novas técnicas do presente para a memória futura. Um valor que agora podemos ver, tocar e sentir.